Olha aí, meu povo, dá uma olhada nesse barulhinho. Barulho na correia. Meriva, Montana, Agile, Novo Corsa, Spin, Cobalt, Onix. Tá escutando aí, galera? Esse barulhinho é a bomba d'água, galerinha. Uma ferramenta igual essa daqui, ó, um estetoscópio, a gente testa para saber se é lá ou não, tá? Desligamos a correia aqui, olha o barulhinho aí. Ó. Danado de chato, hein? Pensa um barulhinho, galerinha. Vamos substituir essa bomba d'água aí, vamos resolver esse barulho.